Agora ficou muito mais fácil comprar para esse lar com o Nino, ficou, Marcelo? Com certeza. Porque agora não tem mais aquele problema de ser transferível ou não, porque todas as linhas de aparelho celular são transferíveis, então você pode comprar na Odissel, porque eles estão facilitando essa semana. Você compra com o preço à vista, dividido em 3 vezes sem juros? Sem juros nenhum. E ainda tem brinde, viu? Depois eu vou contar qual é o brinde que você vai levar comprando o aparelho celular com linha de São Paulo aqui na Odissel. Primeiro vamos passar o preço do DPC 650. Quanto você faz, Marcelo? DPC 650 em 3 sem juros de R$413. 3 de 413 e cada celular que você compra aqui com linha já leva a capinha, tá? Próprio para cada aparelho celular. No caso do Lite 2, com o VibraCol, quanto você vai fazer? Lite 2, 3 de R$446. 3 de 446. Agora, o StarTAC 6000 é uma gracinha, ele é pequenininho e eles estão fazendo um preço bom também com linha. 3 parcelas de R$540, tem nessas 3 cores para você poder escolher e levar já um StarTAC com a capinha, inclusive. Querendo agora o StarTAC 6500, que tem o VibraCol nesse caso, é, 6500. É, é aí quanto você vai fazer? 3 de 630. 3 de 630. Não, mais nada. E olha, eles têm planos aqui em até 10 vezes, se quiser, tá bom? E nesta semana, na compra de qualquer aparelho celular com linha, qual vai ser o brinde? 50% de desconto na compra de um pager, porque hoje em dia a gente tem que ter os dois, tanto o pager como o celular. Então tá aí uma dica e uma promoção boa que a Odissel tá fazendo. Eles ficam com a promoção até sexta-feira, de segunda a sexta, das 9 até as 8, sábado das 9 até as 6 e no domingo vocês vão abrir? Das 9 até as 8. Também das 9? Até as 6 da tarde. Até as 6 da tarde. São dois endereços, aqui na rua Tabapuã, 932, o telefone... 8209793. E tem também lá na Avenida Paulista, 1439, conjunto 132. O telefone lá? 284-5755. Olha, então tá aí uma ótima sugestão. Você querendo aparelho celular com linha de São Paulo, com preço à vista dividido em 3 vezes sem juros, já sabe que aqui na Odissel tem. É só vir e comprar. Vem pra cá.